Fala aí, galerinha abençoada. Vocês estão com saudade de mim? Estão, né? Eu também estou morrendo de saudade de vocês. Eu vim aqui hoje só para trocar uma ideia com vocês. Não precisa curtir, compartilhar, se inscrever no canal. Isso aqui é mais para os meus amigos mesmo. Se você não me conhece, não conhece o nosso projeto, perde seu tempo não, eu sou maior sem graça. Ah, você acha legal o nosso canal? Sério mesmo? Puxa, que bom então, isso me deixa feliz. Então tá, pode dar o like aí. Eu espero. Ah, você nem é inscrito? Alguém que te indicou nosso canal? Que máximo! Se inscreve aí! É legal, né? Essa coisa de falar com as pessoas, ter o feedback da galera. Eu acho demais. Sinto uma falta. No vídeo anterior, sobre escalas, a origem do nome Intervalos e o objetivo do nosso canal, algumas pessoas fizeram comentários aqui no YouTube e também lá no nosso Instagram. Eu gosto assim. Gerando um debate, promovendo os diferentes pontos de vista. Quando um vídeo provoca a audiência a comentar, a expor o que pensa, mesmo que seja para discordar do que a gente expõe aqui, eu acho isso super válido. E como a gente expôs o nosso objetivo do canal, que é gerar conteúdo que venha contribuir, que venha orientar os músicos iniciantes. E quando eu falo música, eu estou incluindo todo mundo que gosta de música, que estuda música. Não só os que tocam instrumentos, mas os cantores também. Os estudiosos dessa arte, os apaixonados por música, assim como nós. De todos vocês, eu queria saber o seguinte. O que vocês mais curtem falar a respeito aqui no canal? Para a gente produzir um conteúdo voltado pra você. Esse canal aqui é pra você. Você tem perguntas sobre música? Faz aí. E a gente corre atrás das respostas. Tem dificuldade com alguma técnica no violão, no teclado, no canto? Faz aí. Ou às vezes você não tem dificuldade com as técnicas, mas se embanana todo na hora de se apresentar pra galera. O próximo vídeo que a gente está produzindo fala exatamente sobre isso. As dificuldades que todos nós, e principalmente os iniciantes, enfrentam quando precisam apresentar para as pessoas. O que a gente vai apresentar aqui, três parâmetros que você precisa saber, observar, corrigir durante uma apresentação. A sua postura corporal, a maneira como o seu corpo se comporta durante a apresentação. O que fazer, o que não fazer. O seu olhar, o que seus olhos dizem quando você se apresenta. Para onde você está olhando? Você olha para as pessoas? Você fica olhando para o vazio na sala? Você olha para cima, olha para baixo, você fecha os olhos? E a sua voz? O seu volume de voz na sua apresentação? Tá falando muito alto? Tá falando muito baixo? E essas dicas não são apenas para apresentação musical, não. Às vezes você tem dificuldade na hora de apresentar um trabalho na escola ou em uma reunião na tua empresa. Isso tudo a gente vai ver no próximo vídeo do Intervalos. Mas você pode deixar aqui sugestões. Comenta aqui embaixo. Jô, fala sobre o curso online que tá bacana pra caramba. Fala sobre as lives de segunda-feira no Facebook. Ah, inclusive eu quero convidar vocês todos para toda segunda, às 20 horas, assistirem a nossa live. Não é uma live comum, é um programa de 2 horas, onde a gente conversa, tem participação dos convidados, tem informação, recadinho dos espectadores e, é claro, muita música boa para você curtir e cantar junto com a gente. Toda segunda, às 20 horas, no meu Facebook pessoal, Jô Bernardino. Por que no meu pessoal? Ué, eu acho que quanto mais próximo, melhor. Concorda ou sem corda? E aí, o que você quer ver aqui no nosso canal no YouTube? Deixa aí nos seus comentários e a gente vai produzir para você. Dá uma olhada também nesses vídeos. Faz aquela maratona no nosso canal. Que Deus te abençoe. Um beijão e tchauzinho.